problema deles. Acho que eu vou levar. Fica à vontade. Conhecer algum de vocês tem esse problema? Essa bolsinha vai. Essa bolsinha vai. Essa é legal. Leva assim que a Mari vai gostar. É. Thank you.
florestal, porque esse que está na sua mão, ele é árvore florestal. Esse fundo, ele não tem necessidade de nada, ele é verde. Azeite de soja. Então, para mim, coloco para ele, como ele falou, para colocar um azeite que seja de soja e dizer que é aquele azeite andorinha, é mentira. Entendeu? Por isso que a gente coloca no vinagre. Mas depois você pode colocar no azeite. Thank you.